Olha, minha mãe tá fazendo essas capanguinhas aqui, ó. Não é pra ficar soltando o São João, ué. Qual que vai ter a graça? Ficar segurando uma sacola, cai, machuca e com a sacola na mão, né, gente? Ó, essa daqui você pode correr com as mãos livres. Encosta aqui, você também. Ó, um tantão, ó. Tem essas. E também mãinha tá fazendo de menina. Ela tá fazendo lacinho, gravatinha e chapéu. Chapéu ela ainda não vai fazer, não, ó. Esses fogos, dá pra guardar fogos bem grande, bem grande aqui, ó. Mostra os seus, né? Ó. Foguetinho.